Esse cara aqui ao meu lado é uma fera do Bellator. Inclusive, um campeonato muito difícil, que lida com torneios. Patrick Pitbull Freire é um dos irmãos Pitbull, né? Realmente um lutador impressionante. E a primeira coisa que eu vou te perguntar, Patrick, é sobre esse esquema de torneio que vocês vivem no Bellator. Vocês lutam de mês em mês. Como é que é a preparação? Porque é totalmente diferente, com certeza, de outros eventos, onde você tem 3, 4, 5 meses, né, de intervalo. Fala um pouquinho pra gente sobre essa situação específica. É, realmente é um... é um torneio que é muito perigoso e você tem que estar com o psicológico bem, como qualquer outra luta, fisicamente muito bem, mas você tem que ter uma atenção redobrada, porque se você vencer um mês depois já tem outra luta, e se você tornar a vencer de novo, você já luta final. Então você tem que estar bem, sem lesão, bem psicologicamente, que eu peguei uma experiência muito grande já de outro GP atrás, do meu primeiro GP, e bem tecnicamente. Então, para a primeira fase, você faz um trabalho intenso como para qualquer outra luta, mas depois você tem que ter um pouco de cuidado, porque se você estiver machucado, você tem que ter uma atenção maior, fisioterapeuta, com tudo. E também pela parte de continuar os treinos fortes, mas com bastante cuidado. Porque se você não tiver machucado, você não pode se machucar para a próxima luta. Então tem que ter uma atenção maior, porque você já está na semifinal, já está perto já. E continuar treinando forte, com bastante intensidade, mas nunca ultrapassando os limites. Até o corte de peso, eu imagino que deve ser muito diferente, né? Você não pode cortar abruptamente. Então isso mantém você numa linha, né? Você que luta 70 quilos, né? Categoria dos leves. Isso mantém você numa linha, numa dieta balanceada, normal. Normal, você não faz aquele corte abrupto que muitos lutadores costumam fazer? Não. Eu prefiro me manter no máximo 10 quilos acima da categoria. Eu luto na de 70, então eu prefiro no máximo ficar com 80 quilos. Mais do que isso eu já acho bastante sofrimento, já é bastante desgastante. Eu acho que não é saudável. Todo mundo sabe que um corte de peso por uma luta não é saudável. Então, quando termina a luta, para a próxima fase, a dieta, dependendo do meu peso, eu continuo com a alimentação regrada, ou dependendo, eu dou umas fugidinhas de vez em quando, uma pizza, uma massa, alguma coisa assim, porque o corpo também precisa. É impossível ficar se alimentando direto e não baixar de peso, se alimentando bem e não baixar de peso. Então, eu de vez em quando eu dou uma fugidinha assim. Merece, né? Assim que eu terminei a luta, eu fui comer um hamburgão com umas batatinhas fritas. No outro dia almocei isso também. E aqui, 2 dias depois da minha luta, já aqui em Natal, eu também estava, você mesmo viu, eu comendo uns 3 cachorro-quente ali no final do evento. Então, ninguém é de ferro. Verdade. Falando nisso, já pega o gancho dessa sua última luta. Não tem uma semana que você lutou, você venceu David Rickles. Houve muita provocação. Muitas coisas foram ditas, inclusive The Boss postou uma foto de um chihuahua, né? O Pitbull Chihuahua causou uma discussão, um mal-estar com seu irmão, Patrício também, que sempre te defende. Você é hoje, tranquilamente, um dos melhores, você e seu irmão, um dos melhores lutadores do mundo. Não falo do Bellator, não, do mundo, né? De MMA, da sua categoria e do mundo. E você passou por um período de 3 derrotas, depois você se recuperou, venceu de novo e agora parece que esse nocaute no David te afirmou, te confirmou Patrick Pitbull como um dos grandes, um dos maiores lutadores, um dos maiores nomes do MMA na atualidade. Essa provocação toda, esse fala-fala todo, acendeu mais o fogo da ira de Patrick Pitbull? Ah, com certeza. O cara falou demais, eu sabia que eu ia lutar na casa dele, não sabia que ia ser uma torcida tão inflamada, muito parecida com a torcida do Brasil, muita gritaria, muita provocação, xingamento, e eu já esperava isso. Eu já lutei na cidade de Canto Peregrino, então foi uma pressão, mas não igual dessa vez. Dessa vez foi,
foi bem pior. Fora as provocações de David Rickles, o cara mandando vídeo direto pra mim, tweetando, falando besteira, site, dando declaração que eu era chihuahua, que eu ia virar chihuahua no segundo e no terceiro round, que eu não mordia, que eu não pegava, que eu só era perigoso no primeiro round. Então, tudo isso, quando eu tô numa situação que eu vinha de uma vitória, mas antes da vitória eu vinha de 3 derrotas. Então isso me motiva bastante. As vaias me motivam bastante. Eu lutar na casa do adversário me motiva muito mais. O cara me dizendo que eu não tenho qualidade, que eu não sou bom, que eu sou aquilo, me motiva mais ainda de treinar. Então isso me ajudou bastante. Foi perfeito para minha volta no torneio. Foi o ponto, foi o pingo do i. Então, eu acho que nada melhor do que voltar desse jeito. E eu não sou um cara velho. Muita gente estava desacreditando em mim, eu não sou um cara velho. Eu não tenho lesão, não aconteceu nada comigo. Apenas passei por uma fase ruim, como todo atleta passa. E, como vocês viram, eu voltei pro GP e não estou de brincadeira. Lá não é brincadeira. Eu não sou um Zé Ruela, não sou ninguém. Eu sou um lutador... Acho que já tem um bom nome aí no mercado, então foi o que eu falei depois da luta. Me respeitem. É isso que eu quero. Se vocês não me respeitarem, vocês vão ter isso aí. Olha aí, agora você se mudou com a sua família, tá de volta às suas raízes aqui em Natal, no Rio Grande do Norte. Você treinava na Tinogueira, no Rio de Janeiro. Por que essa mudança ocorreu e o que de bom essa mudança trouxe que pode ter ou não influenciado nesse seu último espetáculo, nessa sua grande vitória sobre o Rickles? Assim, um dos motivos principais de eu ter voltado para a minha cidade, para aqui para Natal, foi a questão financeira. A vida no Rio de Janeiro é muito cara. Os meus patrocínios tinham acabado, eu não tinha previsão de nada. Eu estava longe da minha família, fazia muito tempo que eu não via minha família, só estava com a minha esposa e com a minha filha lá. Passei dificuldade, Minotauro, me ajudaram bastante. Nunca saí da Tinogueira, nem eu, nem meu irmão. Nós não saímos da Tinogueira, para ficar bem claro para todo mundo. E a minha vinda para Natal, na verdade eu vim para passar férias, eu vim para passar o Natal e Ano Novo. E acabei ficando, não consegui resistir à comida, ao calor da galera, a galera me chamando para voltar, tudo. Então eu decidi ficar de vez. Eu já estava com o pensamento de ficar, mas não dessa vez. Vim aqui, preparar um pouco o terreno e voltar depois. E fiquei de vez, já fui me preparando, já recebi a notícia que eu estava no GP, já fui me preparando já. Não trouxe nem meus equipamentos direito, não trouxe nem minhas roupas direito, mas quem quer treinar, inventa outra desculpa, que isso aí não falta não. Agora os seus treinamentos já estão focados na sua próxima luta, que deve ser dia 19 de abril. Fala um pouquinho pra gente sobre o seu adversário, fala um pouquinho pra gente sobre o seu... Como é com um mês você mudar taticamente o seu plano de um adversário pro outro? Eu acho que o atleta ele tem que estar preparado em todos os aspectos. Na parte em pé, na parte de agarrado, na parte de queda, na parte de chão. Então, eu me preparo bastante toda vez para ficar 100% em tudo. Então, o que muda só é os treinamentos, é claro, e a parte psicológica. Você se concentrar mais na parte de queda. Se você já está treinando bem a parte de queda, a parte de trocação... É só continuar o treino, como meu próximo adversário é um wrestler, é só continuar o meu treino de manutenção, a parte de boxe, a parte de kickbox, que é a nossa área, e concentrar mais, focar mais, tirar mais detalhes, tirar os erros na parte de agarrado. Então, é a única diferença. E ter cuidado para não se machucar. Quem vai te ajudar nessa missão? Ah, minha equipe. Ainda não pensei, ainda não tenho nenhum nome, nem... O cara perfeito para fazer isso aí seria o Eric Abarracim, mas acho que é quase impossível tirar ele lá do quartel-general e trazer aqui para Natal. Mas eu tenho alguns amigos aqui em Natal que são judocas, que também ajudam também nessa parte.
E tem a galera experiente, tem meu irmão, tem vários caras na minha equipe que são muito bons nessa parte de agarrado. Então, vai ser apenas detalhe, não vai fazer falta, não. Muito obrigada, Patrick Pitbull Freire, que você continue aí a sua jornada muito bonita, com seu irmão do lado, dando muita alegria ao povo brasileiro, mas, acima de tudo, aos fãs de MMA no mundo, que você possa proporcionar sempre um grande espetáculo. Obrigado, Renato, foi um prazer estar aqui com vocês. Então, é isso aí, galera. Me acompanhem. Eu espero que vocês acompanhem mais a minha carreira, a carreira do meu irmão. E a gente não deixa a desejar nada para ninguém. Fiquem ligados que vocês verão que é uma verdadeira guerra de pitbulls dentro do cage.